Muito bom dia, minha gente amiga da Rede Bandeirantes de Televisão. Estamos iniciando o nosso Roteiro de Minas deste sábado. E o programa Roteiro de Minas neste sábado está na capital. E vamos mostrar o charme da Savassi, um dos bairros mais sofisticados de Belo Horizonte. Muita gente bonita, muitas atrações. Você vai ver também a história de amor do renomado escritor saudoso Roberto Drummond com a Savassi, onde tem lá a sua estátua, não é isso? Tudo isso você vai ver hoje conosco no programa Roteiro de Minas e também saber por que Minas Gerais está atraindo turistas de todo o Brasil para conhecer um pouco da história do estado de Minas Gerais. Muitas atrações, muitas curiosidades e também você vai ver o destaque cultural, a importância cultural da Savassi e de Belo Horizonte para o Brasil. Tudo isso no Roteiro de Minas, que vamos começar contando um pouco da história do bairro Savassi. Vamos lá! Tradicional área de comércio, lazer e turismo da cidade, a Savassi abriga hoje lojas de grifes famosas, ateliês, hotéis, flats, centros de compra, galerias de arte, farmácias, academias, padarias, agências bancárias e várias redes de fast food. Também conta com serviços médicos, odontológicos e estéticos, que compõem a rede de comércios e serviços. Enquanto cinemas, teatros, boates e praças oferecem o que há de mais variado em opções de lazer e cultura, e a boa gastronomia com seus bares e restaurantes. A movimentação na região da Savassi já é antiga, devido ao bairro vizinho Funcionários, que em 1910 era ocupado por casas principalmente de funcionários públicos, vindos do interior para a nova capital de Minas Gerais. Eles trabalhavam ali, na Praça da Liberdade, sede do poder público, e seu dia a dia se desenvolvia no entorno da região. Trabalho, lazer e atividades sociais. A origem do nome do bairro está ligada à existência de uma padaria, chamada Padaria Savassi, na antiga Praça 13 de Maio, atual Praça Diogo Vasconcelos, mais conhecida como Pracinha da Savassi. A padaria, fundada em 1941, levava esse nome devido à família proprietária do negócio. Em 1938, meu pai recebeu, e o Juca, que era irmão dele, eram sócios, eles receberam uma boa oferta para comprar a padaria Nova Capital, aqui na rua Araguari com Tupis, e resolveram não vender. Mas a proposta foi subindo, e eles foram quase que obrigados a vender. Venderam lá, mas já estávamos organizando a padaria e confeitaria 13 de maio. É. E quando eu vi aquilo, eu falei com meu pai: ô, papai, 13 de maio, vamos pôr padaria Savassi? Por quê? Porque tem padaria Martini, tem padaria Bosque, tem Brusque. Aí ele falou, é boa. Então, ele telefonou para a tipografia e suspendeu Praça 13 de Maio, padaria e confeitaria Savassi. É, nós sentimos que fomos privilegiados por Deus. É muito orgulho para nós. Se é Savassi, o que é Sedata Savassi? Eu sou um dos criadores. Ele chama a gente, que eu vou fazer 90 anos. Não parece, parece que eu tenho 95 já, né? Eu tenho 89 anos e meio. Então, é orgulho, é um sentimento grande dentro da gente. É um sentimento grande da gente. Viu? Saber que nós somos reconhecidos por gente boa.
Isso mesmo, o Roteiro de Minas hoje na capital, contando a história de Belo Horizonte, não é? E você viu aí um pouco da história da Savassi. Mas você vai ficar conhecendo também no programa de hoje importantes empresas localizadas na Savassi que prestam serviços para os belo-horizontinos e também para todo o Brasil. Muitas atrações no programa de hoje. Por exemplo, no próximo bloco, você vai ver a história de amor do escritor Roberto Drummond e a Savassi. Não saia daí, o Roteiro de Minas com muitas atrações hoje para você. Já já estaremos de volta. Creme Nutridermina Atalaia. Nutritivo e hidratante para a sua pele. Atuando no mercado de nutrição animal desde 1986, a Flendes mantém o compromisso de produzir suplementos minerais com padrão de qualidade, ética e profissionalismo que atendam às exigências nutricionais, visando a melhoria contínua dos níveis da produção agropecuária. Nossa meta, sua produtividade. Flendes, compromisso com a qualidade. O restaurante Trem de Minas, com administração familiar, é a sua opção no Prado. Com grande variedade da deliciosa comida mineira, no self-service, incluindo saladas, churrascos e sobremesas, preparadas especialmente para você. Possui amplo espaço para a realização de eventos com serviço de personal, aberto todos os dias da semana, inclusive domingos e feriados. Fácil localização, Avenida Francisco Sá, 675 Prado. Você não pode perder o Trem de Minas espera por você. E continuamos com o nosso Roteiro de Minas, hoje mostrando a Savassi, não é? O bairro mais charmoso da capital. E você vai ver agora um pouco da história de amor entre o escritor Roberto Drummond e a Savassi. Vamos ver. Ao passar pela Savassi, você se depara com esse senhor. Escritor, jornalista, atleticano, Roberto Drummond era apaixonado pela Savassi. Roberto Francis Drummond, mais conhecido como Roberto Drummond, nasceu em Ferros, na região central do estado, no dia 21 de dezembro de 1933. Ano no qual jamais revelava, pelo simples prazer de esconder a idade. O sucesso na literatura começou com seu primeiro livro, A Morte do DJ em Paris, em 1971, que, relançado em 75, bateu recorde de vendas, recebendo o prêmio Jabuti de Autor Revelação. Roberto modernizou com a chamada literatura pop, uma linguagem mais atualizada e urbana que aproximava o leitor mais jovem. Autor também de inúmeras obras de sucesso traduzidas para vários idiomas. Citou constantemente em seus livros e crônicas a região da Savassi. Em 1991, lançou o seu maior sucesso, o romance Hilda Furacão, que foi adaptado para a televisão e o projetou nacionalmente, dando muita popularidade. Roberto recuperou na obra de Hilda memórias antigas da Belo Horizonte dos anos de 50 e 60. O autor costumava dizer que era um eterno refém da obra. Mas o hobby predileto do escritor era encontrar com os amigos na Savassi, para apreciar as livrarias, cafeterias e falar sobre o timão do coração, o Clube Atlético Mineiro. E foi de uma dessas prosas que surgiu a eterna frase que descreve o amor pelo clube. Se houver uma camisa branca e preta pendurada num varal durante uma tempestade, o atleticano torce contra o vento. A estátua que o homenageia foi inaugurada em 22 de dezembro de 2003, um ano após sua morte. Foi vítima de problemas cardíacos no dia 21 de junho de 2002, na partida entre Brasil e Inglaterra pelas quartas de finais da Copa do Mundo do mesmo ano. Ele era fiel à Savassi, nenhum outro bairro tinha essa importância para ele ou contava com a presença dele lá. Era Savassi, pronto, obsessão com a Savassi. Ele ia lá quase todo dia.
É muito reconfortante, né? Ver que a apreciação dele pela Savassi foi bem, foi correspondida, né? Que as pessoas viram que ele ia lá e ele ganhou uma homenagem lá. Isso foi muito reconfortante para mim, para minha mãe. Penso de como a Savassi foi importante para ele, de como a Savassi devolveu para ele essa homenagem, tendo feito a estátua para ele. É, o quanto ele se destacou no cenário mineiro e nacional como escritor, e como Minas o lembrou dele na estátua, com a estátua. E agora você vai ficar conhecendo a Alcati, uma empresa que está presente no coração da Savassi. A Alcati Consultoria e Assessoria Empresarial é uma empresa especialista em consultoria e auditoria para companhias de diversos ramos de atividade. A equipe, composta por especialistas nas áreas contábil, financeira, tributária e jurídica, está sempre pronta para orientar o caminho certo na solução dos inúmeros desafios empresariais. Com profissionais altamente qualificados e recursos tecnológicos atualizadíssimos. A Alcati dedica a prestação de serviços de alta qualidade em auditoria, consultoria tributária, perícia, outsourcings, gestão de pessoas, consultoria trabalhista e previdenciária, consultoria de gestão e treinamentos. A Alcati é uma empresa de prestação de serviços no ramo de consultoria, auditoria, perícia, na área de outsourcing, tecnologia da informação e marketing para seus clientes. O diferencial da Alcati é que a empresa foi fundada em 2008, é uma empresa jovem, mas os profissionais têm grande bagagem profissional e vieram de empresas multinacionais do ramo de auditoria e consultoria. Nosso diferencial é a relação custo-benefício. A gente presta serviços de qualidade, né? Mesmo a empresa sendo jovem, mas a gente presta serviços de qualidade e sempre focado no cliente, na necessidade do cliente. Temos uma empresa de uma área de tecnologia da informação que nos apoia nesse sentido, né? E a gente cria ferramentas também para os nossos clientes que facilitam o nosso trabalho, né? E aumenta a segurança das respostas. Alcati leva sua empresa ao caminho certo. Rua Santa Rita Durão, 1090 Savassi. Fone 2555-0575. Nós vamos agora para os nossos comerciais. Já já o programa Roteiro de Minas estará de volta. Creme Nutridermina Atalaia. Nutritivo e hidratante para a sua pele. Atuando no mercado de nutrição animal desde 1986, a Flendes mantém o compromisso de produzir suplementos minerais com padrão de qualidade, ética e profissionalismo que atendam às exigências nutricionais, visando a melhoria contínua dos níveis da produção agropecuária. Nossa meta, sua produtividade. Flendes, compromisso com a qualidade. O restaurante Trem de Minas, com administração familiar, é a sua opção no prato. Com grande variedade da deliciosa comida mineira. No self-service, incluindo saladas, churrascos e sobremesas, preparadas especialmente para você. Possui amplo espaço para a realização de eventos com serviço de personal. Aberto todos os dias da semana, inclusive domingos e feriados. Fácil localização, Avenida Francisco Sá, 675 Prado. Você não pode perder. O Trem de Minas espera por você. E continuamos o nosso passeio pela Savassi, o Roteiro de Minas hoje em Belo Horizonte. E agora nós vamos chegar até a Praça da Liberdade. Você vai ficar conhecendo o Circuito Cultural Praça da Liberdade.
local que tem atraído turistas de todo o mundo. Realmente é uma grande atração. E você vai ver isto agora com a nossa repórter, Jordana Bernardes. O destaque na região da Savassi, em termos de cultura e lazer, é o complexo paisagístico e arquitetônico da Praça da Liberdade, que é uma síntese do estilo eclético com elementos neoclássicos que marcam a história de Belo Horizonte. Na década de 40, o estilo Art Deco, com revestimento em pó de pedra do Palácio Cristo Rei. Nas décadas de 50 e 60, prédios modernos foram incorporados ao conjunto, como o edifício Niemeyer e a Biblioteca Pública Luiz Bessa, ambos projetados por Oscar Niemeyer. Nos anos 80, um estilo pós-moderno foi fundado o prédio conhecido como Rainha da Sucata, onde hoje funciona o Memorial da Mineração. A praça conta ainda com coreto e fonte luminosa. O traçado e os jardins, inspirados no Palácio de Versalhes, em Paris, são um convite a passeios com a família e revigorantes caminhadas. Importante ponto turístico de Belo Horizonte, a Praça da Liberdade também faz parte do bairro Savassi. Aqui você encontra opções de cultura e lazer. Reunião com os amigos, muitos museus, um lugar realmente incrível. O circuito cultural da Praça da Liberdade é fundamental e é um espaço reservado não só para a cultura, mas para o lazer e para o entretenimento também das pessoas. Aqui todo mundo vai achar opções para o que quiser. Museus, espaços culturais, biblioteca, arquivo, museu de conhecimento, museu de arte. Então é um espaço bem diversificado para a sociedade, não só daqui de Belo Horizonte, mas de Minas e do Brasil todo. Às quintas-feiras, todos os espaços são gratuitos. E na maior parte deles é gratuito. Com certeza, o espaço TIM, o FMG, é gratuito. O Memorial Minas Gerais é gratuito. O Centro de Arte Popular, o Museu Mineiro, o Arquivo Público, a Biblioteca e o Palácio da Liberdade são gratuitos, então a maior parte. E já que estamos aí na Praça da Liberdade, não é? Que foi construída, inspirada no Palácio de Versalhes de Paris, é realmente uma beleza. E por falar em Paris, vamos falar também em viagem. E você vai ficar conhecendo agora a Mazel Tour, uma empresa que atua no mercado de turismo nacional e internacional, está localizada na região da Savassi e você vai conhecê-la agora no Roteiro de Minas. Com fácil localização na rua Pernambuco 640, a Mazel Tour é uma empresa que se destaca no atendimento e prestação de serviços turísticos, contando com profissionais gabaritados com larga experiência. O cliente é atendido com muita atenção e eficácia, desde a compra de uma passagem nacional até um pacote completo de uma viagem ao exterior. A Mazel oferece excelência em pacotes turísticos para todas as idades. A Mazel Tour é especializada em oferecer roteiros customizados, ou seja, a gente programa de acordo com o gosto do cliente. Ele escolhe o destino, a gente oferece as opções de hospedagem, de transporte, de companhias aéreas, marítimas, enfim, tudo aquilo que vai fazer da viagem dele memorável. Além disso, a gente tem viagens em grupo que a gente programa mensalmente para vários destinos do mundo. Seja um cruzeiro no Alasca, seja uma viagem cultural para a Europa, seja uma viagem de religiosa para a Terra Santa, sempre acompanhadas por mim, para dar mais segurança ao passageiro que acompanha nossos grupos. A Mazel espera por você. Fone 3261-5011 e comece já a viajar e curtir as sonhadas férias. E além das caminhadas em torno da Praça da Liberdade, vamos falar um pouquinho também de certos conceitos de atividade física. E você vai ficar conhecendo nesse setor a Feedback Fitness, que está localizada também na Savassi. Há 7 anos no mercado, a Feedback Fitness se destaca das demais academias da região.
Com uma estrutura completamente reformada e visual renovado, a Feedback está cheia de novidades. Além do melhor atendimento, a academia é climatizada, deixando o ambiente requintado e acolhedor. Agora você encontra na Feedback os melhores equipamentos do mundo. Conheça já a nova Feedback. Como diferencial, a gente tem aqui um atendimento personalizado, individualizado. Cada cliente tem suas características pessoais, então a gente tenta fazer um trabalho diferenciado para cada um. Porque aqui a gente acha que o corpo da pessoa tem tudo a ver com a mente dela. Então a pessoa, se ela está fazendo atividade física, ela vai estar mais bem disposta, vai liberar alguns hormônios, endorfina, serotonina, que ela vai se sentir melhor. Então, na verdade, a gente considera a atividade física como se fosse um antidepressivo natural. Conheça a Feedback e invista na sua saúde. Avenida Carandaí, número 41, funcionários. Agende sua visita pelo telefone 3227-1771. Não saia daí. Vamos para um breve intervalo comercial. O Roteiro de Minas volta já já. E você continuará assistindo às atrações desse bairro maravilhoso da capital, que é a Savassi. Creme Nutridermina Atalaia. Nutritivo e hidratante para a sua pele. Atuando no mercado de nutrição animal desde 1986, a Flendes mantém o compromisso de produzir suplementos minerais com padrão de qualidade, ética e profissionalismo que atendam às exigências nutricionais, visando a melhoria contínua dos níveis da produção agropecuária. Nossa meta, sua produtividade. Flendes, compromisso com a qualidade. O restaurante Trem de Minas, com administração familiar, é a sua opção no Prado. Com grande variedade da deliciosa comida mineira, no self-service, incluindo saladas, churrascos e sobremesas, preparadas especialmente para você. Possui amplo espaço para a realização de eventos, com serviço de personal, aberto todos os dias da semana, inclusive domingos e feriados. Fácil localização, Avenida Francisco Sá, 675 Prado. Você não pode perder. O Trem de Minas espera por você. E continuando o nosso passeio pela Savassi, vamos destacar também empresas que estão localizadas no coração da Savassi. Dentre elas, você vai conhecer agora a Humbert Mair, que é uma clínica especializada nos modernos tratamentos odontológicos. Localizada no ponto nobre da Savassi, na Rua Major Lopes, número 100, a Humbert Mair Odontologia Estética e Implantes oferece tratamentos pioneiros para melhorar a saúde estética bucal. Conta com especialistas renomados no mercado e um tratamento exclusivo para atender às particularidades de cada cliente. Nesses meus 23 anos de formado, com especialização em prótese dental e disfunção temporomandibular, tenho me empenhado muito no tratamento reabilitador, tanto estético como funcional, seja por meio de implantes ou prótese em porcelana, para proporcionar aos meus clientes mais conforto e beleza no seu dia a dia. Contamos com a poderosa ferramenta no auxílio à manutenção dos dentes, que é a toxina botulínica, mais conhecida como Botox. A Humbert Mair recupera o seu prazer de sorrir. Faça já o seu contato com o telefone 2555-0555. E agende o seu horário. E agora no Roteiro de Minas, ainda na Savassi, você vai ficar conhecendo a True Experience,
e vai ficar sabendo das vantagens de realizar o intercâmbio cultural através da True Experience. Vamos ver. Por acreditar que intercâmbio é uma experiência de interatividade, aprendizado intercultural e de formação cidadã, a True Experience, Intercâmbio Cultural e Turismo, oferece um atendimento personalizado com programas compatíveis para cada perfil. A empresa possui uma equipe especializada e grandes parcerias internacionais que disponibiliza atividade como high school, trabalho no exterior, cursos de idiomas, programa de férias, programa especial para a terceira idade, graduação e pós-graduação. A True Experience adequa um programa compatível a cada perfil. O intercâmbio é importante de uma forma geral. Eu acredito que o intercâmbio é o complemento da educação. Então, e o intercâmbio, você tem a oportunidade de desenvolver várias habilidades, conhecimentos e capacitações que você não desenvolve na educação formal, que é a educação da escola. E isso é devido às dificuldades inerentes à experiência de morar no exterior. Pode ser por um mês, dois meses, cinco meses, um ano. Ela sempre vai agregar à pessoa o autoconhecimento, a capacidade crítica. A empresa já trabalha no mercado de intercâmbio aqui em Belo Horizonte e em Minas Gerais há quase 20 anos. Temos 18 anos que a gente opera aqui na região. E a gente tem hoje um diferencial, principalmente no atendimento. Nós hoje somos uma empresa essencialmente mineira. A gente trabalha com Belo Horizonte, com várias outras cidades do interior de Minas, oferecendo intercâmbios para várias idades. Conheça o mundo e viva novas experiências com a True Experience. Rua Cláudio Manuel 713, Savassi. Fone 3213-2554. E ainda continuamos na Savassi, o roteiro de Minas, mostrando para todo o estado de Minas Gerais esse bairro charmoso que é a Savassi na capital. E por falar nisso, vamos dar mais um passeio pela Savassi. As obras de intervenção faz parte do programa Centro Vivo da Prefeitura de Belo Horizonte. Iniciaram em março do ano passado, entregues no início de maio desse ano. As mudanças trouxeram implantação de novos calçadões, alargamento e execução de calçadas, elevação de pista, implantação de rampa nas calçadas, assentamento de piso, novas fontes jardineiras e postes nos quarteirões, além de novos bancos nas praças. Aqui tem bastante opção de coisas para fazer, de lazer, também tem muita loja, lojas interessantes, bonitas. Aqui tem bastante opção de mais opção de coisas para poder fazer mesmo. E é bonito também. Eu adoro esse bairro, Savassi. É uma região muito bacana de Belo Horizonte. Eu trabalho aqui. Tem pouco tempo, mas estou adorando. É um lugar bom para sair à noite, para fazer compra, para vir passear, para vir comprar, para tudo. É um bairro bem família. Pois bem, minha gente, chegamos ao final do programa Roteiro de Minas de hoje, que teve o prazer de mostrar esse bairro charmoso da capital, que é a Savassi. E continuaremos mostrando outros bairros de Belo Horizonte, ok? Mas você teve a oportunidade de conhecer as atrações da Savassi, sobretudo o circuito cultural da Praça da Liberdade. Uma novidade que até muitos belo-horizontinos não conheciam, não é? Recebemos aí vários e-mails, o pessoal muito curioso para dar uma chegadinha até lá. Que beleza, não é? Portanto, minha gente, a todos vocês, por todo o estado de Minas Gerais, o nosso muito obrigado pela atenção dispensada. Sábado que vem, se Deus quiser, o Roteiro de Minas estará de volta. Tenham todos um excelente fim de semana e até sábado que vem, se Deus quiser. Música